pessoal, colheita de milho aqui no noroeste do Paraná. Uma 7130 ali, ó. Zero. Estão calibrando ela. Boa tarde, pessoal. Eu mandei um vídeo pra vocês aí, ó. De manhã eu tava aplicando herbicida. Aí do almoço pra tarde a gente fica colhendo milho. A gente colheu umas 3 carretas aí de milho, mas a umidade está meio alta ainda. Vamos deixar um pouco para amanhã agora.